exclusiva agora, um papo diferenciado com o novo gerente de futebol do River, João Boiadeiro. Ele estava no Santos do Amapá. Confira. Você estava no Santos do Amapá e todo mundo... Ah, o cara estava lá no Santos do Amapá, não tem projeção, mas quando se existe investimento, né? Você pode contratar quem você quiser, né? E foi o que o Santos do Amapá fez, formou um grande elenco com salários astronômicos, né? Em relação ao futebol profissional do Amapá, com todo respeito. E por que não vingou lá esse trabalho que foi plantado lá no Santos do Amapá? Não, lá teve a diferença, né? Tinha um treinador da cidade, ele não estava dando certo, aí o presidente assumiu. E hoje que você só coletivo, você não chega em lugar nenhum. Você tem que dar reduzido, vai... Tudo tem um trabalho, né? E não deu certo, pagava aquele salário alto, mas não deu certo e só foi campeão estadual. Quer dizer, pelo que eu entendi, o presidente passou a ser o técnico do time, ele queria escalar o time. Não, é simplesmente contra o River aqui, 1-0 pro River, ele era o treinador. Aí a gente vai, é uma boa pessoa, bom caráter, bom empresário, mas hoje você tem que trazer um profissional, né? Hoje em toda a área, se você, igual você trabalha aqui, se você não for profissional, você não chega em lugar nenhum. Hoje, com toda a sua experiência, quais foram os clubes que você passou nessa nova empreitada sua, que é a gerência de futebol? Aí eu trabalhei em vários clubes, né? Comecei no América Mineiro, depois fui para o Paysandu com o Givanildo e depois eu fiz um curso na CBF e fui para o Brasiliense, Gama, Atlético Goianiense, Santa Cruz, né? E Sampaio e Vasco da Gama, né? E agora no Santa. Três atletas já foram contratados. Eu queria que você falasse um pouco de cada um. Não, são bons jogadores que eu conheço, né? E eu vim para cá e não ia trazer jogador para me atrapalhar aqui. É, tem um desses jogadores que foi pro Santos, mas foi ganhando um dinheiro que ele saiu de uma equipe em São Paulo, de segunda divisão do brasileiro, para ir para jogar no Santos, por causa do dinheiro. Porque hoje a maior parte dos jogadores tá pensando no dinheiro. E hoje eu fiz um contrato com ele aqui, de um ano, e ele não veio ganhando isso tudo. Por quê? Porque confia em mim. Vamos por etapas aqui. Quem é Sandro Costa? Sandro Costa começou no Corinthians, depois foi vendido pro Grêmio. Voltou para o Bragantino emprestado, foi para o exterior, ficou 3 anos no exterior. Aí voltou para o Bragantino, aí foi para o misto de Cuiabá. E agora estava no time, no Rio Branco de São Paulo, da segunda do Paulista. Aí saiu de lá para ir para o Santa. Daniel Piauí nasceu em Fortaleza. Aos 6 meses de idade veio para cá, né? Mas se considera piauiense. Quem é Daniel Piauí no mundo do futebol? Daniel Piauí é aquele jogador que hoje era para estar em seleção brasileira. Ele era convocado, quando ele estava no Fluminense, ele era convocado para seleção brasileira, de categoria de base. De base, aí foi saber, entrou no gato. Vocês acham que não foi? Eu sou franco, eu tiver de falar, eu falo. Entrou no gato, ele, na época ele era com 18 anos e ele estava com 21. Aí entrou no gato e deu aquele problema, aí voltou, ficou jogando com esse time paulista lá do interior e esse ano estava no Independente do Pará. João Paulo dispensa comentários também, né? O novo contratado do River. Não, João Paulo é um cara que começou na Ponte Preta, né? E rodou o Brasil, jogou no Santa Cruz, no Místico Cuiabá, no Boa, vários times, né? E agora acertou com o River. E foi vice-mineiro, né? Na artilharia. É, o vice-artilheiro do Mineiro. O do Cruzeiro foi o artilheiro e ele foi o vice. Recado final para a torcida do River, ansiosa pela tão sonhada Série B. Eu quero agradecer, né, que eles estão dando muito apoio para mim na minha chegada. Tem gente que me para na rua. Hoje eu fui num local aí no shopping, gente me parou, você que é o Boiadeiro, eu sou torcedor do River. Eu quero dar aquele prazer para eles. Eu vou te dar entrevista agora no fim do semestre do ano que vem, falando que nós estamos lá em cima, nós vamos subir. Posso guardar essa entrevista? Pode guardar. Nós vamos subir, pode oferecer pro pessoal, que se deixar eu trabalhar, a gente sobe, porque onde eu encosto vira ouro.